Paguei na época R$250. Ele tinha um rasgadinho, né? Na capa. Aí mandei fazer a capa, gastei R$60 na capa. Mas o que ficou caro mesmo foi o frete, né? O frete a gente pagou R$100. Mas valeu cada centavo nesse banco. Comprei usado, mas foi um investimento. Você comprou no Mercado Livre? Foi no Mercado Livre. Mercado Ele Livre tinha um usado, rasgadinho. tinha um rasgado aonde? Aqui. Um era aqui, ó, nessa parte aqui. E o outro era aqui, ó. Só que do outro lado, né?